Olá meninas, eu sou a Emily e hoje eu estou aqui com a minha prima. Oi, eu sou a Natália. E daqui a 2 dias nós vamos gravar o vídeo fazendo slime. Então já deixa seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então já deixe nos comentários E olha aí nos cards que vai ter muitos. Nós sabemos se é desse lado ou desse lado, né, Emily? Então pessoal, nós só vamos gravar vídeo daqui a 2 dias. Então pessoal, espera um pouquinho porque senão não vai dar certo pra nós. Porque nós vamos comprar as coisas. Então gente, tchau, foi isso. Espero que tenham gostado. Um beijão pra todos vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Fui! Tchau!